Rei, tendes tal que, se o valor tiveres igual ao rei que agora levantastes, desbatareis tudo o que quiseres, quanto mais a quem já desbaratastes. E se com isto, enfim, vos não moverdes do penetrante medo que tomastes, atai as mãos a vosso bom receio, que eu só resistirei ao jugo alheio. Doia, dorare, doia, dorare, doia, dorare, doia, dorare.